Avante família, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Bom, já peço, se inscreva, deixa seu like, curte lá, comenta, participa com a gente, que não esquece de ativar o sininho para as notificações, tá bom? Para estar recebendo nossos vídeos aí. Bom, galera, lembrando que hoje, às 21h30, vamos saber quem vai ser o nosso adversário na Libertadores, né? Nas semifinais. O Palmeiras já está classificado, como o Santos classificou ontem em cima do Renato, hein? Do Grêmio, do Renato Gaúcho. Renato Gaúcho. E aí, cara, melhor time. Bom, vamos deixar pra lá. Então, vamos falar também sobre o Sampaoli. Ah, Sampaoli. Beleza, mas calma aí. Galera, então vamos lá. Lembrando que hoje a gente tem a semifinal, a segunda perna da semifinal lá, entre Nacional do Uruguai e River Plate. O River Plate já jogaram o primeiro jogo lá na Argentina. O River ganhou de 2-0 do Nacional. Até que teve um gol polêmico, teve algumas coisinhas aí que a gente tem que ficar esperto sempre, né? Com um argentino na Libertadores, sempre costuma ter um algo a mais, um favor a mais aí para eles, tá? Mas não vou falar disso agora, porque ainda a gente precisa saber esse confronto. Então, o Nacional enfrenta o River hoje tentando reverter. Eu não sei quem que você quer. Você prefere o River ou o Nacional do Uruguai? Comenta aqui, participa aqui comigo, eu quero saber a sua opinião. Eu, na minha opinião, qualquer um que vir vai ser difícil mesmo. Então, não importa quem vem, importa que o Palmeiras já está classificado. E assim que descobrir quem que é, assim que sair o próximo adversário, já nas vésperas aí, começar a pensar em como jogar contra esses adversários aí, seja ele quem for, né? Bom, eu também queria comentar sobre o Gallardo, o treinador do River. Ele foi questionado se ele tem visto o Palmeiras. E ele citou o Palmeiras como um dos bons times candidatos ao campeonato. Ele falou que o Palmeiras é muito perigoso na hora de atacar. O Palmeiras tem muita força no ataque. A gente há visto que o Palmeiras tem goleado aí em casa aí, os times da Libertadores. Os jogos de volta tem goleado. Gols é 5-0, 3-0, 5-0, 3-0. A gente está até mal acostumado já aí. E ele também falou que ele assistiu o jogo contra o Libertad e falou: o jogo foi muito equilibrado. Depois da expulsão, a gente percebe que o Palmeiras sobressaiu. E a gente também entendeu que o desgaste, o cansaço que o time vem tendo aí ao longo da temporada atrapalhou um pouco. Mas graças a Deus o Palmeiras conseguiu sobressair em cima do Libertad. Mas fica um olho aí que eles fica com uma, né? Eles estão de olho no Palmeiras. A América do Sul está de olho no Palmeiras. Com certeza, se o Grêmio tivesse passado, iam comentar que o Grêmio também era muito forte. Mas já estão de olho no Palmeiras, então com certeza daqui a pouco os jogos vão se tornar ainda mais difíceis. Só falaram que a gente pegou baba, né? Mas esquece quem eles eliminaram lá atrás. Mas galera, não independente de quem venha, que o Palmeiras faça um bom jogo, que o Palmeiras consiga vencer e ir para a final, aí, que é o que a gente mais quer, beleza? Também queria falar do Sampaoli, hein? O Sampaoli, que negou o Santos porque não tinha, achou que o Santos não tinha capacidade de investimento, recusou, fez um monte de pedidos para o Palmeiras aí, pedindo a salário alto, pedindo um monte de coisa aí que dificilmente o clube ia aceitar mesmo, mas acho que ele já fez isso para não aceitar, e aceitou a proposta do Galo. Foi campeão mineiro, beleza, mas ele recusou, negou o Santos, recusou o Santos atrás, abandonou o Santos. O Santos está na semifinal da Libertadores. Ele queria ele foi escutou o Palmeiras, pediu um monte de coisa, não veio o Palmeiras. Palmeiras na semifinal da Libertadores. O São Paulo até ganhou o Mineiro, mas depois de ser eliminado da Copa do Brasil, não terá não só tem o Brasileirão nesse momento para disputar. E ontem foi atropelado pelo São Paulo. Hoje a gente percebe, né? A gente até perdeu 10 meses com o Luxemburgo, mas não abriu falência com o Sampaoli, né? Que pede milhões e milhões de contratações e o time em campo nada. E aí, Sampaoli, depois dessa derrota pro São Paulo, vai pedir mais quanto? Mais 5 reforços? Será que é o suficiente ou não? Bom, galera, apesar de tudo, ainda beliscamos um título paulista. E hoje a gente tem um treinador de verdade, né? Obrigado, Sampaoli, por muitas pedidas e você não ter vindo, né? Apesar que eu gosto e acho que é um grande treinador, mas até agora no Galo, nada. E também queria falar do Renato Gaúcho, que era o melhor time. A soberba do Renato Gaúcho acabou derrubando ele, né? Ontem, lá na Vila Belmiro. O Santos goleou mais uma vez. O Renato Gaúcho é eliminado da Libertadores com uma goleada. Já foi assim com o Flamengo no passado, 5-0, e agora 4-1 para o Santos. Renato Gaúcho,
Tem que treinar mais, cara. Tem que trabalhar mais, não ficar falando. A falácia, aí a gente percebe que isso não leva a nada. Bom, galera, e também agora eu queria falar do Borja. Bom, ele tá lá no Júnior Barranquilla por empréstimo. E nessa semana, amanhã, especificamente amanhã, o Júnior Barranquilla vai ter que decidir a vida do Borja. Foi fixado um passe de 4, de 50% do passe a 4,3 milhões de dólares. Convertido a real, vai dar 22 milhões de reais. E o Borja tá em ascensão, tá muito bem no Júnior Barranquilla. São 36 jogos com 20 gols e 5 assistências. Te pergunto, torcedor, prefere que o Borja siga lá no Júnior Barranquilla ou que ele volte pro Palmeiras? Eu gostaria de fazer o seguinte, eu gostaria que ele voltasse pro Palmeiras pra gente ver ele na mão do Abel. Não, Abel Ferreira. Se o Abel Ferreira recuperou tantos jogadores, assim como o Lucas Lima, assim como o Scarpa, muitos jogadores que a gente não via que tinha futuro, o Rony muito estava em ascensão, estava crescendo aos poucos, mas com o Abel Ferreira ele cresceu demais. Será que o Borja não ia ter uma oportunidade, não ia conseguir jogar com o Abel Ferreira? Lembrando que a gente está precisando ainda do centroavante, o Luiz Adriano não tem uma sequência legal, está se machucando direto. Então, o Borja, será que seria uma boa opção para estar fazendo parte desse plantel do Palmeiras? O que que você acha, torcedor? Aceitaria o Borja de volta ou não? Bom, deixa seu comentário aqui, deixa seu like, participa com a gente. Eu vou me despedindo em mais um vídeo, tá? Galera, lembrando que também aí eu falei ontem que o jogo contra o Inter seria no domingo. Não, o jogo é no sábado. Então peço desculpa para vocês, só corrigindo o meu erro do jogo do vídeo de ontem, tá? Será no sábado, às 21h30, pela TNT ou Sport TV. Daí, Premier, você fica a teu critério, beleza? Bom, galera, muito obrigado mais uma vez a quem se inscreveu, a você que está chegando agora, muito obrigado sempre. A gente está postando vídeo diariamente e longo da até amanhã, amanhã e sábado, a gente vai estar fazendo o nosso pré-jogo aí, tá bom? Galera, muito obrigado mais uma vez. Tem um bom dia para todos, uma boa tarde, boa noite. Não sei que horas você vai assistir o vídeo, mas eu me despeço de mais um vídeo, beleza? E avante Palmeiras!